Isto que tu estás vendo chama-se Deus, God, água, flores, comida, pássaros. Que mais queres? Tu tens tudo. Amor. Não é a Lagoa dos Patos, é a Lagoa dos Deuses. As pessoas interpretaram Lagoa dos Patos porque é uma palavra que não me entra na minha mente. Ao entrares neste paraíso, não pode ser Lagoa dos Patos, mas sim Lagoa dos Deuses. Ele vive aqui. Ele fala contigo, mas tens que o respeitar. Sem isto, não és ninguém. Sem isto, não sabes quem és. Sem isto, não vives. Eu estive às 7 horas da manhã aqui. Ouvia as árvores a mexerem, a dançar. Vi o cintilar das águas a caírem nas rochas. A maior sinfonia do mundo, que nem Pink Floyd tem esta sinfonia da natureza. Não há dinheiro para isto. Não há ouro para isto, não diamantes para isto. Isto foi de onde tu vieste, foi daqui que tu nasceste. Faz-me lembrar há milhões de anos atrás que os povos nasceram numa imagem idêntica a esta: água, lama, terra, selva, árvores, plantas, pássaros. E daí percorremos os caminhos e transformarmos aquilo que somos hoje. És defensor da natureza. Não és defensor da natureza, és defensor dos deuses da natureza. És um anjo. E é esses anjos que ele quer que nós vamos em frente. Não deixar fazer reclames. Ou dizer qualquer coisa que isto não seja nada, isto é minha alma, meu coração. Isto é um pássaro que canta dentro de mim. Se tiver 5 minutos de silêncio, tu ouves tantas vozes, tantas, tantas vozes de todas as línguas e tu as compreendes. Porquê? Porque és igual a esta natureza. Porque é isto que te dá o fruto. É isto, a nossa árvore. Isto é a paixão. Isto é o amor. O que é que posso te dizer mais do que isto? Não há palavras. Não há emoção. Isto foi a melhor medicina que eu tive em toda a minha vida. Eu já fui doente. Um dia pedi ao meu Deus, ao meu mestre: se tu me curares, eu vou seguir os teus caminhos. Eu hoje estou curado. Hoje sinto-me livre. Eu hoje sou um defensor dos deuses, que sou um anjo. Que eu persigo os passos dele, porque cada planta espeto na terra, ela desbruxa, cresce. Que tipo de planta é essa? Pode ser o centeio que nos dá o pão? A água que tu bebes te mata a sede? E uma coisa muito importante: um certo dia vem um senhor com um camelo por um deserto, carregado de ouro, tesouro. Só que lhe faltava algo. Ele vinha todo preocupado, todo cheio de sede, cheio de fome,
e encontra um labirinto mais além. Esse labirinto, o que é que ele tinha com ele? Água e pão. E o que tinha muito ouro lhe disse: eu dou-te tudo o que eu tenho, mas dá-me um bocado de pão e uma pinguinha de água. E através disso, esse homem ressuscitou. O que é mais importante? É isto que nos dá o fruto, ou é o ouro que nos traga? Ou é o ouro que nos faz para comprar as armas? Ou é o ouro que faz com que faz a destruição? Não. Nós temos muito mais força do que isso. Podem-nos tirar tudo, mas não há machado que corte a raiz ao pensamento. Nada nos corta a raiz à nossa mente, porque nasceu contigo. Se és puro, é isto que te faz a pureza. Não é o fumo. Não é as casas feitas de betão. Não é a hipocrisia das pessoas, que 80% ou 70% da população mundial são quase zumbis. Só querem riquezas e destruições. Eles escolhem para isto. Eles escolhem para isto. Isto é que lhes dá a alma. É disto que eles nasceram, é disto onde eles vieram e foi disto que deu fruto. E esse fruto nos alimentou. A água que corre foi a água que nos embebedou. E a partir daí, brothers, nunca deixaremos que alguém escupe para as terras que estás a escupir nas cinzas dos teus avós. Ama como eu amo. A única coisa que eu mais me apaixono é isto. Isto é a minha mulher, é a minha mãe, é o meu pai, é a minha família. Isto é o sonho que vivo contigo há milhões e milhões de anos que existe dentro de nós. Esse é a DNA. E vamos ter sempre esse DNA dentro das nossas mentes, porque é esse DNA de onde nós viemos. E a partir daqui, bradas, os deuses estão-nos a ouvir. Está-nos a compreender, está feliz. Chegas ali, tens inhame. É um produto tubérculo das mais benéficas do ser humano. Tens as flores que tu cheiras a hortênsia. Tens os passos que se alegriam de manhã ao anoitecer. Tens o pôr do sol, que é a coisa mais linda. O que é que nós temos? Temos tudo. Nós temos tudo. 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 Eu não quero dinheiro, eu quero isto. Isto é que me alimenta, não é o dinheiro. O dinheiro é a economia. O dinheiro faz de nós umas máquinas de reciclagem. O dinheiro só me faz mal. Isto tirou-me as algemas do passado. Graças.